Bom dia, família! Bom Bom dia, bom dia, dia, bom bom dia, dia! bom dia, Chico. Aí, pessoal, nós estamos aqui em Campestre, no sul de Minas, né? Para entrevistar uma família que ainda mexe com café. Lá em São Paulo, isso meio que já acabou, né? Lá tá meio escasso. Aí eu vim ver aqui, né? Como é que é o café que a gente toma na mesa todo dia de manhã? Como é que faz para chegar aquela maravilha, aquele ouro negro lá na nossa mesa, O né? verdadeiro café Isso do aí. dia a dia. Então, vocês são pai, mãe e filho. Isso. Os três trabalham aqui? Trabalha. Trabalhando nós E três tem dois aqui. que trabalham mais, né? Nós dois É, trabalhamos com mais. Ela vem mais na panha de café. É A mais mãe na vem na panha de panha de café que eu café, vejo. né? Legal. Então, quem Mas. que teve ideia de comprar isso aqui? Foi o seu Carlinho, que é o proprietário daqui, não? Isso aqui era do meu pai, sabe? Ah, era do seu pai. É, então nós somos sete irmãos. Uhum. Aí repartia um pedaço cada um. Na época ele tirava leite, ele não gostava de café. Aí o que acontece? Repartiu e todo mundo formou em lavoura. Partiu, deixou de tirar leite e plantou essa lavoura de café. Mas isso aqui já era café quando você pegou essa parte pra você, não? Não, quando eu peguei, aí era mais é pasto. Era pasto. Meu pai gostava de tirar leite, né? Aí nós foi pro lado da lavoura de café. Faz uns 40 anos que eu mexo com lavoura de café. O pessoal, uma coisa que me vem na cabeça quando fala de café, eles têm muito medo da geada, né? Eu já passei por muito isso, Chico. Já, e aí, como que Já, é a como história? se diz na minha vida, eu comecei aos 12 anos plantando café e sempre foi o seguinte: eu sou de 1965 e em 79 começou a geada, geava muito. Em 79 eu já tinha uma lavoura de uns 3 anos e matou com a geada. Então você já tinha café? Qual é essa idade? Era seu o café? Era meu café, era 2.000 pés de café. Olha O que só. acontece? Eu acho que eu tinha faixa de 14 para 15 anos, que foi a primeira vez. Aí eu cuidei da brota, em 79, 81 deu outra geada, matou de novo. Deixei daquele lugar e fui para outro lugar, que é mais alto. Plantei, em 84 deu outra geada, matou. Mas você está insistindo então, hein? E, não, a gente tem que ser perseverante e insistir, né? E eu vou te falar para você que os primeiros 15 anos meu foi tentar formar lavoura. O pessoal dessa idade, por exemplo, de 60 anos, sabe disso. De 79 até 86, 87, geava muito. Aí o que acontece? Eu lutei uns 10, 12 anos tentando formar e não conseguia formar. De 3 em 3 anos dava uma geada. Aí passava para outro lugar, geava, vinha. E matava de novo. Aí meu pai recebeu uma herança num lugar chamado Rio do Peixe e falou assim: planta lá agora, quem sabe forma. Aí eu fui lá e plantei 12 mil pés de café. A hora que foi para a segunda carguinha, a geada matou tudo. Gente do céu, eu tô quase desistindo daqui, ó. Sobrou 2 mil pés de café, mas no alto. O resto matou tudo. Foi, como se diz, uma coisa triste, porque você luta, luta. Claro, claro, Sofrido, né? com É, sofrido. certeza. Você gastava. Eu trabalhava por fora, para outros assim, pegava aquele dinheiro e investia na lavoura. E chegava de fim, aconteceu isso. Até um colega meu falou assim: Carlinhos, larga a mão disso, insistência numa coisa só. Aí que, como se diz, eu fui até em posse, uma serviço. Um dia eu estava trabalhando na lavoura assim com meu irmão, eu falei assim: Sirley, nunca mais você vai ver a enxada na mão. Peguei a enxada, tinha uma moita de uma árvore com uma moita de cipó em cima, joguei a enxada lá em cima Para ela ficar lá encaixada, não descer. para não descer mais. Ele falou assim: Carlinho, você vai fazer isso, a minha parte vai ficar feita, a tua vai ficar no mato aqui. Falei assim: eu vou embora para Poço de Caldas, vou arrumar um serviço. Fiz ficha nas empresas lá, na Alcoa, na Mitsui, mas o que acontece? O que eles me ofereciam para a gente de início, que eu era rapazinho de 17, 18 anos, não compensava, sabe? Eu falei assim: o jeito que tem era voltar para a lavoura. Nossa, ficar na fábrica era pior do que Era enfrentar pior. a geada, Porque o que então. acontece? Aqui, às vezes, como se diz, você permanecer na roça, que a vida inteira da gente foi na roça, né? Aí eu falei assim: eu vou insistir um pouco. E graças a Deus, depois de um tempo, eu fiz, como se diz, meu pé de meia, não cramo mais não. Mas Tá então a bom? geada deu uma trégua, foi isso? É, eu acho que foi dos anos 90 em diante. Porque antes geava muito, Chico. Sei. Era coisa assim, era só insistência mesmo. Aqui mesmo geou, sabe? Matou tudo. Mas eu cuidei da brota, tornei formar lavoura de novo
E como você diz, uns anos para cá, agia, mas não é tanto. Sei. Agora tá bonita a lavoura. É, tá até muito bonita a lavoura. E graças a Deus eu sobrevivo, tenho a minha família, como se diz, a gente não passa dificuldade mais devido ao café. Teve bom demais da conta, graças a Deus. Que bom. E outra coisa, a natureza é melhor que a cidade, eu acho. Pronto, agora você falou tudo, você tirou trabalha até as perguntas. Mais tranquilo, né? É. Mais alegre. Então, sem patrão, é... né? É, e outra coisa, se levantar cedo, olha pra você ver. Essa natureza, esse tempo desse jeito, traz alegria pro coração da gente, né? Uhum. E cidade é muito corrido. Tá certo. É estressante. Aqui, como você diz, você vive uma vida mais tranquila, você trabalha pra gente, né? E, como diz, até meu filho, o Jean, pois como é. Diz, foi por esse lado. Uhum. E graças a Deus tá dando certo. Mas peraí, você que atraiu ele ou ele que... Não, ele sempre gostou da roça. É. Com andar de cavalo. E a gente mora na cidade, mas quase todo dia vim aqui. É, mas campestre é pequenininho, a roça e a cidade já emenda uma na outra, né? É, aqui é pertinho, 2 quilômetros da cidade, né? Certo. Então ele estudava, na parte da tarde ele vinha aqui na Itapanha Café, ele vinha andar de bicicleta, passear aqui. Aí tomou gosto. Tomou gosto. E ele gosta, todo dia ele tá aqui. Então, mesmo tendo serviço, ele tá aqui. A formação desse cafezal aqui é depois que você casou com a dona Júcia ou não? Não, isso aqui é mais antes um pouco. É como se diz, desde os 12 anos eu tô tentando. E esse aqui faz 31 anos que eu sou casado com ela. Sim. 32. Opa, a mulher sempre sabe mais que o homem. Aí, bem antes, eu já, como se diz, trabalhava aqui, aí aumentou. No caso... Legal. Serviço aumentou as lavouras, né? O Calino, nós estávamos falando da geada. Ela pega mais os pés pequenos, os grandes sofrem também, pode morrer também? Morre. Morre também. Agora, naquela época, daquela altura que você filmou ali, morria tudo. Ah. Só que ele morre, vai enfolhando de novo e brota. Aham. Só que não fica aquela lavoura, como se diz, 100%, ela... né? Aparece que sofreu, aparece. Né? E tudo na vida a gente passa por imprevisto. Esse ano mesmo, eu tenho outra lavoura de 10 mil pés ali, que eu estava contando com essa carga, para dar uma melhoradinha na vida. E veio uma chuva de pedra que eu vou te falar para você, 70% foi para o chão. Pois é, ainda tem o granizo, tem, né? Tem o granizo. E eu não tinha passado por isso, tinha passado mais é por geada. Agora, esse ano, foi a chuva de pedra. Foi muito difícil, viu? Eu passou uns dias que eu não queria nem ir lá ver. Nossa. Tava muito lindo, né? Cuida bem. Tava muito lindo e a chuva derrubou demais. O frutinho tava tudo no pé e foi tudo pro chão. Tá verde ainda. Verdinho. Tava verde. É, tava... Ô Calinho, como que forma uma lavoura de café do zero, assim? Você tem a terra, vamos supor que é pasto, né? Como que você faz? Você ara, você analisa o solo? Como é que é? Conta aí, desde as mudas, como é que é? Hoje em dia... Isso, hoje é. É, porque hoje em dia está muito mais fácil, né? Geralmente o pessoal tem um maquinário, a gente aluga, aí passa ara, gradeia, passa a subseladora e já fica pronto para plantar. Isso é calcário, põe calcário. E mas você analisa o solo ou não? Analisa, mas eu não analisei não, na minha planta não, analisei depois, dali depois. Um ano. Estava meio corrido. Mas geralmente analisa para ver a quantidade de calcário que coloca, né? E planta, e logo, como se diz, com 2 anos já começa a produzir um pouquinho. Tá, 2 anos já? É, com 2 anos já começa a produzir. E a muda, como que você escolhe a variedade que é mais adequada para esse clima aqui? Como que é? Geralmente está plantando catuaí, sabe? Antigamente era o mundo novo, os pés cresciam demais, hoje já parou um pouco. Está plantando mais a variedade catuaí. Pé alto é ruim para colher, né? É alto, é... mais ruim. E assim, você aduba esse solo? Que jeito? É, geralmente desde antes da planta, você já põe um super simples, né? Antes da planta? Antes da planta, aí você põe um super simples e logo já vem com adubação, depois de 1 mês. Agora você, pelo jeito que você estava me falando, você não contou com a ajuda de agrônomo e técnico não, né? Não, foi mais é experiência de vida mesmo, sabe? É experiência de vida. Aqui, eu vou te falar a verdade, você nunca veio um agrônomo. Nunca? Não. Mas é, como se diz, a gente vai aprendendo com o tempo de serviço, né? E o Jean, ele não. Ele tá estudando não, Jean? Não. Não. Eu agora, no início da minha vida foi porque. Você tá com 25, né? 26. 26. A gente tinha pouco café. Então, sempre eu trabalhei
no começo da minha vida fora, arrumei com 14 anos, comecei no supermercado. Até então, né, começamos a formar lavoura, meu pai ia cuidando. Nas férias que eu pegava no supermercado, eu vinha para a roça para ajudar, mas geralmente tirava na época da colheita, que aperta mais o serviço. Uhum. Ainda foi expandindo mais a lavoura, foi aumentando mais os pés de café. E a partir de que eu trabalhei 6, 7 anos no supermercado, com 20, 21, aí eu me tornei para a roça totalmente. Eu até fazia uma linha de leite cedo, puxava leite, fiquei 3 anos puxando. Depois das 10 horas, vinha para cá e pegava firme com meu pai. Agora expandiu mais um pouco, tem trabalho. Tem trabalho para nós dois, uhum, direto o ano inteiro. Aí nós estamos aqui que... Pera aí, agora deu uma bodocada aqui. Uhum. Grava pra cá um pouquinho. Por quê? Eu quero pegar. Ah, você quer a vista? Porque ali tá feio. Ah, tá bom, legal. Ó, não vou cortar isso aqui não, viu? Não. Tamo aí, então, tô no imprevisto, assim, meu. Beleza. O Jean, ele tá querendo montar um canal no YouTube, ele já tem as manhas de como filmar, por isso que ele tá querendo fazer essa cena aqui, né? É isso aí. Aí eu voltei totalmente literado à roça, porque desde pequeno eu gosto, mexo com animais, eu trabalho também com venda de cavalo, uhum, e uso café. Ah, então, minha pergunta, você já caiu fora da escola e nem pensa em voltar, né? Eu comecei o ensino médio, parei. Todo mundo falava assim, mas por que você não vai estudar, vai fazer a faculdade? Hoje em dia, a maior parte das pessoas que vai, entra no estudo, vai fazer a faculdade, acaba indo pra fora. E a minha raiz tá aqui, eu comecei, meu avô, aprendi muita coisa desde pequeno. Tirava leite, eu era pequenininho, acompanhava eles. Pegava, uhum, um chidãozinho, limpar a pasta, enquanto meus primos iam lá brincar de bola. Uhum. Então já tem aquela vontade. Acho que o que move a gente é o desejo, a vontade. Então eu gosto da coisa, tá vendo o café lidando todo dia, ver o fruto crescendo, aperfeiçoando ali o gado. Então, em geral, na roça, desde pequeno eu gosto muito. Certo. Eu perguntei de escola, porque quando seu pai falou que não veio agrônomo aqui, eu falei assim, de repente o Jean fez um técnico agrícola, queria fazer, mas nem passa a sua cabeça. Isso não, eu pesquiso muito. Pois é, a hoje em dia a informação... Isso na internet, informação... Está muito disponível. Você pergunta um e outro e vai aperfeiçoando. Uhum. E cada dia o melhoramento, você vai aperfeiçoando naquilo. Uhum. Hoje em dia mesmo. Cada um, você vai plantar um café, o espaço entre linha ou entre pé, muda de cabeça por cabeça. Eu acho uma coisa, o agrônomo, eu vou lá e ele fala, não, Jean, você tem que plantar de 60 centímetros pé por pé. E eu não vou concordar, porque a minha região é montanhosa, eu lido na enxada, na maquininha, não é pra máquina grande. Uhum. Aí eu fui um pouquinho na cabeça deles. Pra ver se você não tava... eu falei, eu vou fazer, eu vou tentar. É. Aí na outra terra que a gente tem lá, onde que pegou a geada, é planinho, espaço grande, planinho. Plantamos largo de rua. E como nós não temos maquinário também, dificultou nessa parte, porque aí você vai, aquele espaço entre linhas... Entre rua aqui, muito largo, você está perdendo espaço. Uhum. E como nós é pouca terra, você tem que aproveitar totalmente. Sei. Agora dá trabalho para você cuidar daquele meio de rua. O mato está grande, você tem que a roçadeira toma mais conta do tempo do serviço. Então você tem que aperfeiçoar no dia a dia. Aquele café lá da frente que você está vendo, era um café Mundo Novo muito grande. Sei. O ano passado eu ranquei ele. Ranquei ele e plantei aquele novinho lá. Ah, você arrancou? Ranquei. Ah. Porque era muito grande, já não estava conseguindo apanhar. Foi preciso quebrando as pontas, a escada ia. Tava muito trabalhoso para apanhar e o café. E aquele vibrador que tem para... Tem a maquininha, mas você erguia ela aqui, ela não dava conta. Ah, nem tinha que subir ela dava conta. Não dava, tinha que subir na escada para ficar lá. Quantos metros que você abre um pé de café? Ah, tava uns 5 metros, 6 metros. Aí eu plantei o catuaí. E lá eu já fiz um modo diferente. Lá o que, que eu fiz? Eu plantei 3 metros de rua, 1,20 metros. De pé a pé e coloquei duas mudas. Igual esse que meu pai plantou há 40 anos atrás. Ah. É diferente o tamanho dele e duas mudas do pé. E hoje em dia eles plantam, assim, em vez de você plantar 1,20, então você planta de 60 e 60. Entendi. Só que faz daquela paredão, uh-huh, parece igual eucalipto, que é a vara fina pra cima. Sei. Em questão de fica produção. Fica mais vulnerável, parece, né? E aí, no meu ponto de vista, dessa forma aqui, o pé se abre mais, ele acaba produzindo em volta. O outro, ele compete. Por causa do tamanho dele, você planta muito perto, ele quer crescer. Interessante. Interessante. E o tamanho, o tamanho não, e esse espaço entre as linhas, eu vejo muita gente falar que planta também nesse espaço. Vocês não fizeram nada. Chegamos, antigamente nós chegamos a plantar. Uh-huh. Meu pai mesmo. Isso. Plantava abobrinha, uh-huh, plantava bastante tipo de planta, mas acaba estragando a lavoura. Aí acaba estragando o café, você fala? Estava estragando o café, conta pra eles um pouquinho. Que interfere na raiz, é isso?
Não, não é a abobrinha, o que aconteceu ali que você falou? Acaba abafando, não é? Não é, acontece que, no caso, o pólen da planta, o milho, por exemplo, uhum. aquele, o pendãozinho, eu não sei o que acontece. Ele acaba amarelando a lavoura. É mesmo? É. Então qualquer... Tipo, não é aquela ferrugem, não? É, o tipo de uma ferrugem. Tipo de uma ferrugem? É. Será que... Aí você gasta com veneno. Sei. Eu já fiz, como vocês... Partes de lavoura que eu não plantei saiu muito melhor do que então, não sei, consorciado, então não deu certo. Consorciado não deu certo. Nem feijão também. O feijão é a planta que menos estraga, mas ainda acaba puxando um pouquinho. Na hora da plantação, que o feijão amadurar, ah. ele vai amadurecendo, vai amarelando as folhas, dá de amarelar o café. Nossa, é interessante. Que coisa interessante. Eu já fiz o teste. Então, o mato não estraga tanto. Sei. É uma coisa que... Que é porque é natural, morre, né? Natural. É. E outro tipo de planta estraga. Uhum. É uma coisa assim que... Mas o mato também tem que manter ele baixinho roçado. É. E... Porque se ele tomar conta da lavoura... Ela sente. Perde o café, ele começa a amarelar, você já vê que já não tá legal. Então você tem que manter ele roçado, um ponto baixo. Entendi. Para não acabar interferindo também, até na ventilação do PAP. Sei, entendeu? Ajudar sei. Na respiração do café. Ô seu Carlinho, antigamente vocês roçavam, capinavam, deixavam no limpo, como que era? Antigamente era mais a enxada, Chico. Sim, era na enxada. Hoje em dia... E então era capinado mesmo? Era capinado. Mas o que vocês juntavam no pé do café e deixava limpo entre as filhas? Não, já não conseguia ficar muito limpo, mas geralmente você levava capinado toda a rua. Certo. Então não tinha sossego, era de segunda a segunda. E aí era quantia de pé de café, era menos. Você não podia tocar, por exemplo, 10, 15, 20 mil pé de café. Era 3 mil pés de café, todo mundo era no geral, é isso aí. Porque não conseguia fazer mais. Não conseguia. É. E não tinha o veneno. Esse Roundup, glifosato, não existia, né? Uh-huh. Hoje em dia já ninguém usa mais enxada. Nem para, como se diz, para limpar em bar do pé, é só a maquininha. Na hora de panhar, que o... Maquininha que você fala é roçadeira. A roçadeira. Tá. No dito que é enruar café. Enruar café, é. Então, é na isso. hora de panhar, é só com a maquininha. E o veneno, então... Hoje em dia não existe mais o negócio da enxada, que é difícil demais, né? Tá certo. Mas assim, vocês hoje, vocês roçam e deixam no local? Isso. Deixa a matéria. E antes deixava também no local? Ficava no local. Também. Já sabia que era melhor deixar abafado ali do que deixar no limpo. Deixar no limpo eu acho que prejudica bem a terra, né? Aham. Uhum. E eu queria voltar, eu ir para Dona Júcia agora, porque a gente... Vem cá, Dona Júcia. Vocês ficam fugindo da câmera. Não, é que pensou que tava... Não, não tem problema, pode ficar tudo junto. Tá, Dona certo. Júcia, quando o seu filho fala essa história, que é esse discurso que ele falou agora, que ele saiu da escola e não quer voltar para a escola, muitos pais, né? E aí a pergunta para o seu Carlinho também, muitos pais vão achar ruim. Não, filho, forma primeiro, depois você vai ver o que você quer fazer, né? Então eu aconselhava ele, falei, Jean, pensa direitinho... Porque pode se arrepender um dia, né? É. Mas não. Ele estava focado, era na roça mesmo. Mas hoje você já entendeu que ele... Concordou. Concordei. Não. Foi preciso, né, Chico? Foi preciso? Foi preciso. Mas eu não sei, eu olho para ele, desde a primeira vez que comecei a conversar com ele, eu vejo que ele é uma pessoa decidida. Ele é, bastante. Do que ele está falando, ele entende do que ele está falando. Isso. E até nos vídeos que ele nem está fazendo ainda, ele já sabe. É verdade. Então ele é interessado, né, no que então, ele quer. Então não ia adiantar muito eu ficar brigando com ele, né? Eu acho que não. Que eles não gostavam tanto, é que desde pequeno, desde que eu nasci, eu gosto de cavalo. É. E eu queria um cavalo de criancinha, meu pai, não, já não é compra. Eles tinham um cavalo aqui, mas mais para serviço antigo. Uhum. Eu queria um cavalo meu, falei assim, eu quero comprar um cavalinho para me andar e tal. Quero ter minha história, né? E foi passando o tempo, eu com 9 para 10 anos, lá na cidade, um dia apareceu um senhor lá, e eu, um colega meu, vi uma jumentinha amarrada, lá no terreno. Uhum. Eu falei, eu vou procurar saber de quem é essa jumentinha. Fui atrás, o Solair, muito bonzinho ele. Acabamos trocando, dei uma bola, uma bicicleta, um patinete. É negociante esse, viu? Um relógio e 12 reais. Nossa, você lembra tudo? É, dei na jumenta. Aí, era domada, pelo menos? Ele montava, eu, meu colega, eu ia de frente. Era montando e ele montava de carro pra trás. Andava na cidade. Ah, a cidade inteira, mas era molequinho, né? Sem cela, sem nada? Sem nada, não tinha, né? Comprei a jumenta. Ai, meu Deus. Aí, a partir disso daí, eu comecei. Eu troquei, aí passou um tempo, o ex-dono da jumenta veio atrás de mim. Ô, Jean, me vende a jumentinha pra trás, que os meus filhos lá gostavam demais. Eu falei, troco. Ele me deu uma bezerra. Em troca da jumenta.
Eu peguei essa bezerra e troquei numa égua grande depois. E disso começou a negociação de cavalo, entendeu? Agora, a partir disso, o ano passado mesmo, negociei bastante cavalo. Mexo com uma galera machador registrado. Então eu tenho parceria com os aros, porque os machos que nascem lá, eu já compro onde nascer. Eu compro os potrinhos, assim, igual lá, tá mamando agora nessa época. O ano passado eu vendi todos. Eu tenho só um cavalo, um pampa de preto que eu tava amansando agora. Já tá com 2 anos, 2 meses. Aí os potrinhos eu trago e depois revendo. Todos registrados, machador. Então vai abrindo, o pessoal vai começando, o Jean mexe um cavalo. Quem é que mexe um cavalo? Ah, vai atrás dele que ele tem lá. Pode botar seu zap aqui embaixo já? Pode. pode colocar aí. Já vai chover gente já. Outro Mangalega Machador, linhagem da Cavaru Retan e Trídeo Zizi que eu tenho. Aí vai expandindo a negociação e vem do... Não é que a partir de gostar do cavalo, gosta do negócio, do ramo do negócio. Então você conhece pessoa diferente, você vai entregar um cavalo, você conhece outra pessoa, e você vai negociando. Hoje em dia eu estou mexendo na parte de gado com Jersey. Aí todo mundo fala, ah, mas Jersey, por que você não mexe com holandês que dá leite? Eu não tô querendo uma coisa para rendimento. Além do Jersey até render, mas eu quero ver a qualidade. É só pro gasto, né? É pro gasto. Que não é aquele mexendo. Leite tem gordo, né? Hoje, mas já tem uma novilha mojando de inseminação. Então o que acontece? O Jersey, ele dá um leite gordo e faz... Todo dia minha mãe faz um queijo, faz doce. Então parece que você, além de você estar tirando, você faz por gosto, você está vendo a qualidade do que você está trabalhando. Com certeza. É igual o café. Eu já tive Jersey também. Já teve Jersey. É mais gostoso o leite. É mais gostoso, igual o café. A gente colhe aqui, leva para limpar e toma o próprio café. Agora você vai no supermercado comprar, a qualidade é totalmente diferente. Você está vendo o que você está tomando, vamos dizer assim, né? Oh, então, você já introduziu o assunto, vocês têm umas vaquinhas, mas a vaquinha é pro gasto seu só. É só pro gasto. Por enquanto, só pro gasto. Isso que eu ia falar, por enquanto. É porque o pedacinho meu ali é pequenininho. Uhum. A vontade da gente é ter mais. Só que pra ter mais hoje, tá tudo muito caro. Igual eu plantei o milho, vocês viram que eu colhi o milho, vou fazer o silo pras vacas. Uhum. Então, você põe na ponta da caneta hoje, você fala, vou vender, eu já mexo com o café, já mexo com a venda de cavalo. Então já ocupa bastante o espaço. Pois é, você vai ter que dispersar a sua atenção em muitas coisas, né? Muitas coisas, então, mas é por hobby, por gosto, é ter uma criação, chega de tarde, trabalhou, tá cansado, eu vou lá pra um trato pro animal. É. Então todo dia... Esse é um momento de relaxamento. É um momento que você vê o bicho comendo ali, parece que é um momento de paz pra gente, entendeu? Legal. É, o que acontece? Aqui no vez de... Tem gente que fala assim, sai, vai lá jogar uma bola, vai jogar um truco, vai beber uma cerveja... Nós já sai da cidade, já volta, sai da roça, vai para a cidade e volta aqui de novo, sabe? Então, aqui é a diversão e o descanso de vocês. É o descanso. É o descanso. O Jean trabalha. Aqui não é trabalho, tipo, tem lá para uma hora, vai lá, descansa um pouco. Uhum. Chega lá para as 4 horas e monta na moto, vem e volta para a roça de novo. Que legal. Então, eu acho que gosta até passar da conta. Vocês têm mais filho, não, irmão? Tem uma menina de 16 anos. 16 anos. E essa menina está apontando para onde, dona Júcia? Como assim? Ah, ela tá estudando, né? Essa quer estudar. Quer estudar. Quer estudar. Não gosta de sujar o pé, não. Não, apesar que não gosta muito de escola, não. Então, mas não sujar o pé aqui na roça, ela não gosta. E roça, ela não gosta. Bem que eu gostaria de trazer ela pra tentar, tipo assim, uma agronomia, por exemplo. Sim. Porque só que ela não gosta. Se ela não participa aqui... É, ela perde a oportunidade de ter experiência. É, aí ela parece que aquele foco dela é pra outra coisa, né? Uhum. Mas cada um... Mas tá nova ainda, 16 anos. Não é, ela tem que formar até o terceiro pra poder ter uma ideia. Eu vou falar uma coisa pra vocês, só depois dos 50 e tantos anos que eu fui descobrir o que eu gosto de fazer na vida. Enquanto isso eu tava dando cabeçada, então... É. Quem é menos de 50 pode ficar tranquilo. É. Não, tudo é fase na vida, né? Sim, sim. Gente, eu vou fazer uma pergunta pra vocês, que eu não sei se esse assunto já entrou na conversa. Provavelmente sim. Vocês têm que área aqui de plantio de café? Quatro alqueires. O Jean acabou de falar que gostaria de ter mais, né? É. Como é que é isso aí? Vocês pretendem continuar trabalhando junto? Porque ontem eu entrevistei uma família lá do bairro dos Primos, né? Sim. E eu vejo que tem muita interação entre família, um ajuda o outro, né? Mora meio perto, um faz uma coisa, outro faz outra, outro cede um terreno, né? Vocês têm essa intenção? Ah, aqui no caso, eu, por meu pensamento, esse tanto de lavoura, eu não pretendo comprar mais terra, falar assim, eu vou plantar mais café, não. O que acontece? Eu e ele aqui trabalham junto, mas só que essa quantia eu acho que é essencial, sabe? É, mais que isso é demais.
Mais que isso, eu acho já, pra, no meu pensamento, já passa do limite. É, mas a força da juventude parece que quer mais, né? É, não, ele, é o tipo assim, ele pensa, igual eu tô falando para você. É. Pra mexer com o pessoal tá muito difícil. Então nós dois aqui trabalhamos todo dia juntos, sabe? É todo dia nós estamos juntos. E parece que se aumentar, você tem que correr atrás de pessoal. Aí já fica difícil. Tá, então como é que você vai resolver essa fórmula, Jean? É questão igual ele falou. Eu concordo em partes. Só que o estímulo da gente é o trabalho. Então você tenta ganhar o pão de cada dia aqui e tentar expandir para movimentar a vida, vamos dizer assim. Concordo com ele porque é trabalhoso. A gente aqui vem todo dia. Hoje tá fresquinho, tá gostoso. Mas e o dia que tá aquele sol quente? Uhum. Você tá pingando a camisa, tem que pôr uma camiseta de mão comprida. E tem que fazer o serviço. Tem que fazer o serviço. Tem dia que você fala assim, não, isso aqui tá bom e pra que muita coisa também? O importante é ser feliz. Uhum. Você trabalhar em partes aqui sem sofrer. Você ralar, você rala. É, mas sem sofrer, sem né? Sem sofrimento. Legal, sem sofrimento, gostei. Porque chega na panha de café, é cedo até de tarde. Nós aqui, eu não tô meio fininho, não tô gordinho ainda não. Tô recuperando da outra panha. Porque eu perco 5, 6 quilos, entendeu? Jura? É. Olha. Meu pai chega também. É 3 meses de panha que assim, tipo assim, você chega aqui 7 horas, você vai chegar em casa 6 da tarde e é corrido, sem parar. E vocês contratam gente? É, tipo assim, olha, é 20 mil pés de café. Mas é em família mesmo. E tem. Ah, trabalho em família, assim, contrato pouco, quando aperta. Na época da panha, quando aperta, a gente acaba arrumando alguém de fora pra ajudar nós, porque o café madura meio de uma vez. A região nossa é quente. Uhum. O que acontece? Tem lugar que tem pedra. Então você não pode ir deixando. Como que você vai? Tá trabalhoso você varrer o café, aquele que cai no chão, e levantar ele depois. É por causa da pedra, né? Não. Então você tem que trabalhar focado, render o serviço, pra você conseguir dar conta de fazer essa panha. Antes que venha uma chuva, derruba o café. Vocês não botam um pano embaixo? Coloca na panha de café. Na panha, na hora? Na hora de panhar. É, na hora de panhar. Só que vem o vento, vem a chuva. Ah, na hora que... É. Vai caindo. Tá, vai caindo. Aí, e outra, aí você tem que tirar ele do chão também, pra não acabar estragando, que dá broca. Então, de qualquer jeito, você tem que... Tem que tirar. Aproveitar ele. É. Então, a gente começa mais no cedo da panha, começou a madurar, porque a gente tem que... Pra dar conta. Uhum. Trabalho de cedo até de tarde, o café novo apanhado na mão, pra não estragar a lavoura, aí a partir que tá num ponto aí de 5 anos pra cima, aí vai na maquininha. Tá, é novo porque vai ofender o galho que vai tá fininho galho, ainda. Tá mais enfolhado. Tá mais enfolhado, menos. Tá certo. Legal, esses detalhes que eu queria perguntar pra vocês agora, né? A época que madura o café, qual que é? De maio, mês de maio já começa a madurar. Então já tá mais fresquinho o tempo, né? É a sorte. É a sorte época, que já tá mais... mais fresca, né? É. E aí, vocês falaram que fica 3 meses? Quatro meses apanhando. Porque aí vai, ao decorrer que você vai alongando, entra julho, entra agosto. Ano passado até quase setembro foi outras panhas, mas nós paramos, acabamos mais no cedo, porque nem começamos mais no cedo. E o café, assim, ele produz um ano, aí ele descansa. Como se fosse, ele sofre com aquela carga, aí no outro ano ele não dá nada. Nada? Não, se ele dá uma catinha, mas vamos sim, vai da produção. Mas quantos por cento em relação? Quebra 70%. Ah, quebra 70%, então dá uns 30%. Uns 30% dá sim. É o que acontece. É, só que para ele, aí recupera outro ano e produz de novo, né? Entendi. Quando a lavoura é nova, está em fase de crescimento igual essa aqui, ó, então ela produz todo ano, sabe? Até os 5 anos, esse ano dá um tanto, o ano que vem dá mais, o outro dá mais. Até os 5 anos, depois que a lavoura ficar velha, aí... Ela quebra bem. Então, me veio uma pergunta agora, né? Vocês devem estar sabendo, porque vocês devem ir na internet, né? E escutam notícia. Tá tendo muito interesse, né? Das pessoas, uma parte por causa da pandemia, outra porque já existia mesmo esse movimento, das pessoas da cidade querendo voltar para viver junto à natureza. Mas a maioria deles, acho que nunca nem sabe diferenciar um pé de milho de uma cebolinha, né? Então, vocês acham que é viável a vida na roça... Até porque vocês vivem isso, mas vocês já têm experiência. Mas e para uma pessoa que vem de fora, vocês aconselhariam alguma coisa? Tudo depende assim, ó. Você, a pessoa tem o dinheiro, vai comprar um sítio, o que, que ele vai fazer? Leite hoje, não aconselho. Não dá lucro. Pelo preço de ração tá e tudo mais, não adianta. Só se você tiver um pasto, vou pôr umas vaquinhas ali, vou tirar sem custo nenhum, vou fazer um queijo e vender. Aí sim. O café, você tendo uma área que dê para trabalhar,
e for uma pessoa que tem vontade de trabalhar, igual isso aqui, sei, não é igual o pessoal pai. Acha que lá no vídeo vê um pedacinho e é legal apanhando o café. Aqui é trabalhoso. É. Então você tem que acordar cedo e o dia inteiro pra você conseguir fazer alguma coisa. E não contar com mão de obra, primeiro não, porque não tem, e segundo porque é caro quando tudo tem. Tudo caro, encarecendo. É. Então você tem que você próprio fazer. Porque se eu pegar essa lavoura aqui hoje e falar assim, ó, eu vou pagar alguém para fazer, esquece. Esquece. Não adianta. Uhum. Que conselho que você dá pro pessoal que quer vir? Eu acho que cada macaco é o seu galho, né? É. É tipo assim, se não tem costume com a lavoura, é, você vem passear, é gostoso. Mas na luta do dia a dia não é fácil. É. O que acontece? Hoje você tem que mexer com veneno, tem gente que não suporta, você tem que mexer com a roçadeira, que é... É dificultoso. É, eu mexi algumas horas com esse negócio, eu falei, nunca é pesado, mais. Né, é, e outra não, coisa, deu uma dor nas costas. Não dá. Desculpa, você trabalha o dia inteiro hoje, se amanhã você amanhece cansado, você fala assim, aquilo lá é estressante. É. Então a pessoa tem que gostar. Tem que ter decisão, né? É. E outra coisa, assim, a gente, porque tá no ramo, mas geralmente as pessoas vêm, no caso, olhar é uma coisa, trabalhar, igual eu falei, é outra. Aí se já for... Pessoa que já nasceu na roça, que quer voltar, já fez a vida, não tem coisa melhor. Sim, é, mas que a ideia já tem a aposentadoria também, é, né? Já tem um ganho ali. Um ganho, é. Tranquilidade. Tem tranquilidade. Trabalha por gosto aí. Só que pra começar, é o tipo assim, você vai 3, 4 anos gastando, sabe? A sim, lavoura começa a produzir com 2 anos, mas até o quarto ano, ela vai te dar gasto. Só é, mas gasto. Você tá falando do café, por do exemplo. Café. Mas hoje em dia já tem outras atividades que dá para se fazer na roça, tem, né? Desde turismo rural, cogumelos, plantação de ervas. Mesmo hortaliça já dá um retorno mais rápido, né? Só que eu mexi com hortaliça 10 anos, Chico. Graças a Deus eu não tenho o que reclamar, não. Plantava variedades, tomate, berinjela. Mas é muito mais trabalho que isso, né? É gostoso também. É. Só que é o tipo assim, ó. 3 meses... Acabou que a produção, você tem que partir para outra. Pois sabe? É, e é muito mais perecível que isso aqui, é, né? É perecível. Você tem, tipo assim, tá produzindo, você não colher, passa do ponto, você não colhe mais. Sim, é. Né? Ou dá pro porco ou volta pra terra, né? É. Aí o que acontece? A lavoura de café dá um espacinho, dá uma folga. Dá uma folguinha, né? Às vezes você passa um mês aqui, você não precisa trabalhar nela. Mas e o que, que você faz nesse mês, então? Boa pergunta, não, né? A gente, como se diz... Eu mexo às vezes com a construção no canteiro, pra ah, mim. Ah, é? Nossa, o Jean falou que vocês são pedreiro também, né? É. Nossa, quando que vai acabar as coisas que vocês fazem? Não, mas... Carrega pedra no intervalo. Ficar à toa não é bom, Chico. É bom ficar uns 3 dias, como se diz, descansar a cabeça, descansar o corpo, mas depois o corpo já pede pra trabalhar, sabe? Pede, né? Sofá não faz bem pra pessoa. Eu acho que trabalho é saúde, né? Trabalho é saúde. Com certeza. Aí o que acontece? Sem serviço de tudo, a gente não fica. Uhum. Porque aqui às vezes não tem aqui no café, mas tem pra baixo ali, lá no caso, onde que as vacas ficam. Você zela lá, faz uma cerca, né? É. Então, como se diz, a diversão nossa um pouco é trabalhar. Legal. Trabalhar moderadamente, né? Uhum. Beleza. E a senhora, ô dona Júcia, quando eles vêm pra cá, né? E o que, que a senhora faz em casa? Ah, só cuida da casa. Cuida lá, da né? casa. É. Cuida da comidinha deles. Uhum. É isso. A roupa suja chega de casa. A roupa. O pessoal só aí. Só por dentro. Dá o dobro de trabalho, né? Pra limpar. Fala a assim, roupa eu vou é pra roça. Suja. Chega a roupa suja de adubo. Todo dia, com adubo, você tem que lavar a roupa. Chovendo. Aquela roupa grudenta de adubo. Uhum. Liga a roupa suja lá, vai de chuva. Vai no tanquinho antes, pra depois ir pra máquina. Nem na máquina eu não coloco, não. Não. É tanquinho e na mão mesmo. Na mão mesmo, né? Legal. É, fica mais limpinho. Você tava falando que o adubo só dá quando tá chovendo? É, igual, a terra tá úmida. Porque o adubo químico, se no caso você for jogar, você tem que aproveitar ele pra ele não evaporar, a ureia no caso. Jogar com a terra molhada, se possível chover em cima. Então já é o dia que você entra numa lavoura e essa aqui tem espaço. Mas você entra naquela lavoura abafada ali, fechada, o pé de café tá orvalhado, tá molhado. Vai você tem encharcar, que ir prevenido, né? Naquilo ali, não esquentar a cabeça. Por isso que eu falo, tem que ter coragem por isso. Decidido, chega com o adubo ali, vamos enfrentar isso aí, molhar. Chega lá de tarde, a roupa tudo suja. E outro dia, novamente, tem que aproveitar. A gente aduba 3 vezes no ano. E nessa época, agora tem o adubo orgânico que a gente comprou para experimentar. Isso que eu ia perguntar para vocês, né? Porque vocês falaram muito de veneno e adubo químico. Sim. Vocês vão começar a experimentar o orgânico, é isso? O orgânico a gente comprou, que a matéria lá, trouxemos 2 caminhões, 3 caminhões, né?
É, o provaso, né? É, é igual o provaso, é a matéria orgânica. Só que lá. É uma complementação, é pra você ver, põe espalho de café, põe o provaso. Então ajuda muito na plantação. Pra cês, gastar menos adubo. Vocês voltam a casca aqui depois? A casca a gente volta, volta tudo, né? Volta tudo. E ajuda muito, né? Na lavoura. Sim. Mas antigamente voltava a casca? Não, dos anos pra cá. Dos anos pra cá, né? É. Aí pra ajudar na terra um pouco, né? Tá certo. Refrescar, né? A terra ali. O que que tem? Mas vocês querem fazer tipo uma parceria do químico com orgânico, é isso, né? Que eu tô entendendo. Sim, um complementar. Complementação, né? É. Porque tem orgânico mineral hoje em dia. Que é orgânico, eles curtem lá na empresa com o químico para ficar dissolvendo o ano inteiro aquela substância. O químico é 15, 20 dias, 30 dias é passa o efeito. O orgânico não, você jogou ali e está se decompando todo dia. O ano inteiro ele está ali, fazendo o cobrimento do solo, refrescando a terra no período de sol e complementando, igual a palha de café você está vendo aí, colocando esparramada. E coloca de um lado, porque do outro, como tem que jogar o químico, você não pode jogar o químico em cima da palha. Não infiltra, né? Não entra, né? Então você vai equilibrando os dois lados, porque geralmente aduba só de um lado. E o outro lado você não aduba, que é declive. Ah, tá. Então sabe, aduba do lado de cima. Aduba do lado de cima. É, pra descer. Pra descer. Então, a ideia de vocês é que esse orgânico vocês têm que diminuir o intervalo da frequência das adubações químicas? É, sim. Vamos supor, você adubava três, eu colocando orgânico eu volto só pra duas. Tá. Ou vocês uma. Vão experimentar agora. Vamos experimentando, fazendo os testes. Legal. Pra intercalando. Próxima pergunta, nós estávamos falando da palha. Vocês colhem e fazem o que com esse café? É, geralmente nós não tá vendendo em coco, sabe? Com casca. Mas para quem? Para atravessador? É. Gente. Aí vende e depois tem que comprar a palha de volta. Ah, então, vocês compram deles? É, geralmente muitas pessoas limpam o café na propriedade. E aproveita a palha. Só que a gente aqui, não mora aqui, a gente seca o café, já leva e guarda em casa. Peraí, vocês secam onde? Tem um terreiro ali? Tá. Depois nós vamos mostrar o terreiro pra vocês. Legal. Aí tem seco, cobertinho lá, tudo. É. Pra correr no dia da chuva. Correr o dia da chuva com lona. Com lona. Você corre, montou o café. É com lona. Com lona. Tá bom. Geralmente colhe assim, saca ele em coco. Leva e guarda lá o dia que, como se diz, resolve vender. No dia que o preço tá bom ou que o dinheiro tá curto, aí vocês vendem, né? Tem dia que acerta, tem dia que erra. Você vende hoje? Sempre assim, viu, Gil? Vende. É sempre assim. Você vende naquela expectativa, agora eu consegui. Você não pode olhar a cotação no dia depois que você vendeu, porque dá azar. Você tem que decidir o dia. Hoje eu tô para vender, aí não pensar no preço. Não olha mais depois a cotação. Tem que esquecer. Enquanto você tá para vender, você tá todo dia ali. Quando você não vende, você não tranquiliza. O problema é esse. Eu sei como é que é. Escuta, e eu queria saber um detalhe técnico. Qual é o ponto que tem que colher ele? Pode colher ele um pouco verde ou tem que colher quando ele está colorido mesmo? Ah, geralmente a gente aqui, igual o Jean falou, a gente começa no cedo, aí... Então, mais verdinho, né? Mais verde, porque senão não consegue colher tudo, porque senão passa no ponto, madura, está madurando. Vai madurar de uma vez. De uma vez, vai para o chão, então aqui a gente prefere colher ele mais verde, começar mais verde, para dar tempo ao tempo de conseguir colher. Porque é tipo assim, vai mesclando numa varinha... Ele já começa uns verde, o outro já começa. E aí, como é que aí você puxa com a mão, faz ou não? Ou você tem que tirar os maduros? É, numa lavoura pequenininha assim, ó. É. Olha, já tem um grãozinho. Aí você vai com a mão, sabe? Apanhando com a mão. E apanha tudo, verde e maduro. Apanha tudo. Agora, depois de um tempo mais alto, aí vai com a maquininha, derriça tudo. Aí derriça tudo. Derriça tudo. Uhum. Não posso esquentar muita cabeça, não. Tá. Não. Só que no caso, entrando isso aí, vai depender da florada. Às vezes intercala uma florada de 90 dias, diferença uma da outra. Que dá duas, três floradas. Ah, dá duas, três floradas? É, três floradas. Enche de abelha, não enche? Enche. Vai depender E as abelhas enchem vocês, não? Abelha. Pode falar, que não é pra você estar na presença de uma. As abelhas são boazinhas. Aqui geralmente começa a ter muita abelha. Mas é engraçado que não. Apesar que tem a história que veio atrás dentro da Toyota ali, né? É, tem época, né? Eu acho que tem época que ela fica mais bravinha. Sabe falar melhor, eu não sei porquê. Eu acho que deve ter algum enxame que tá em algum lugar aí e elas ficam nervosas por algum motivo. Ou dia, né? Que elas estão mais. Eu acho que a hora que ela tem bastante mel ali, elas ficam bravas, né? Com certeza. Quanto tá mais mel. A casa dela. Isso, é. Porque às vezes aparece aqui, abelha, que é as enxame. Eu tenho um sobrinho que ele vem aqui. Já umas várias vezes. E bota na caixa. E bota na caixa. Você acredita que tinha um tufo assim de abelha assim? Já tinha favinho.
E ele sem nada de roupa assim preparado, ele vinha, quebrava aquilo lá e colocava no saco. Eu acredito, é. É uma coisa, e eu tenho muito medo de abelha. Tem gente que tem uma conversa com elas, né? Eu não tinha essa conversa, não. Mas... Não, e ele é corajoso. É. Ele quebra aquilo lá, põe no saco, sem a roupa preparada. Conversando resolve, Chico? Então, tem uns que sabem, né? Sério? Aliás, eu ia te perguntar se você falou que mexe com cavalo, você viu, acho que eu fiz uns dois vídeos com aquele Ulisses, comunicação homem-cavalo? Vi, sim. Você gostou daquilo? Gostei demais. É. Parece que até o cavalo te aceita melhor. Eu acho que é. Você tá conversando é com a história ele. De conversar, é eu a língua do animal. Eu tenho meu cavalo lá, eu vou lá todo dia pra pôr uma raçãozinha pra ele. Uhum. Eu chego, ele tá escondido comendo uma mordilapia lá perto da represa, eu grito ele vem onde eu tô, eu não preciso de correr atrás para pegar o animal. Ele vem até mim, eu prigo, precisar aplicar um remédio, eu prigo um remédio sem corda. Sem corda? Sem corda, sem nada. Ele aceita, porque é o dia a dia, você trabalhando no cavalo, estou amansando lá, com respeito a ele, entendeu? Pois é, acho que isso é tudo, né? É tudo, respeito ao animal e ele te respeita. Você pega aquela confiança entre um e outro. Agora você já chega, conversando alto, gritando, o animal já está acontecendo. Ele se sente ameaçado, né? Sente ameaçado e vai querer correr de você. Legal. Gente, eu perguntei pra caramba, vocês falaram bastante, gostei das respostas de vocês. E uma coisa que eu acho bonita em vocês é a união que vocês têm. Porque isso passa, né? É bonito, eu fico até emocionado quando eu vejo isso. É, graças a Deus é... No vídeo da pamonha a gente já percebia eu isso, acho que né? É o que move. Não, interajo o dia inteiro, sabe? Conversando, né? Graças a Deus, bom demais. Eu agradeço por ter ele como um filho e amigo, sabe? Que é todo dia junto. Todo dia. Que bom. É o dia inteiro. Que legal. Isso eu acho que, não sei, olha, eu não vim aqui por causa dos seis, né? Foi por causa de um senhorzinho lá dos primos de 90 anos, mas eu acho que foi uma... Tudo juntou pra ser aqui. Gente... Porque no dia que eu publiquei o seu vídeo, o cara me convidou pra vir aqui. Eu falei assim, gente, duas coisas de campestre falando pra eu ir. Tá vendo? Deixa eu ir. Ô Chico, que bom. Eu sei que tá na época da pandemia, sabe? Esse negócio aí de cumprimentar, o pessoal não pode cumprimentar, não pode abraçar, mas eu queria te dar um abraço. Ah, mas então a gente se sente abraçado, né? Tá bom. É, mas é isso mesmo, viu? Parabéns. Aí eu queria que você mostrasse aqui, ó, a vista, Chico. Claro. Em volta, assim, ó. Você vê as lavouras de café do pessoal, tudo. Todo lugar alto lá, escuro, é lavoura, sabe? Uhum. Tem muito café aqui, né? Olha lá pra você ver, ó. Tudo lavoura. Só onde que você está vendo que é pasto ao redor, é porque é terra baixa. Essas terras ainda, se plantarem, a geada ainda vem. Ah, entendeu? Então, isso é uma coisa que a gente não tentou, né? A geada pega mais no baixo, né? Pega de baixo para cima. De baixo para cima, porque o frio desce e acho que acumula ali embaixo, é isso, né? Nós estamos numa região alta, de 1.200, 1.150 metros de altitude. Quanto mais for descendo, mais risco tem. Uhum. Entendeu? Sim, legal. Então, seu Carlinho, eu posso dar uma andada aí? Pode. Vocês ficam por aí, eu vou filmando vocês também. O Jean quiser dar uma. Nossa, fazer cena com a roçadeira. Depois nós vai no leite lá? Vamos lá. Vai tirar o leite? Vamos tirar o leitinho lá. É uma vaca só? É, que tá dando leite é uma vaca. A Gersinha, como é que é o nome dela? Mimosa. Mimosa. É nome de vaca mesmo. Já tem um machinho. Ele vai cobrir a vaca? Depois? É, esse aqui eu trouxe de uma fazenda. É. Veio de Santa Catarina, os novilhos, o rapaz comprou. Porque Gerson na região puro não acha. Ah, é? Aí lá na fazenda nasceu, ele me deu. Um dia que nasceu eu trouxe. E coincidiu no mesmo dia que a vaca tinha criado. Nossa, então já encartou, né? Aí eu peguei e coloquei na vaca. E esse é Gerson puro. Pai e mãe registrado. E a bezerra é filha da vaca Gerson, mas é com outro boi. Tá. Escuta uma coisa agora, como você fala, como que o cara te deu um bezerro Jersey puro?
Explica pra mim isso aí, vai. Na fazenda, lá ele segura só as fêmeas. Então os machos eles descartam, porque não compensa. Mesmo que seja raça pura? Mesmo, porque ele prefere vender o leite. O bezerro mama, se for tratado a ele, ele mama 5, 6 litros de leite no dia. E não tem interesse por gado de Jersey na região, então? Não, o macho não, a fêmea segura todos. Aí o macho eles acaba descartando, porque geralmente também semina de semissexado. Já pra não nascer o macho. Nossa, entendi. Então, caso, quando nasce o macho, tá. Ele, colega meu também, ele me arrumou. E eu fui lá e busquei um pro outro colega também. Olha que interessante. Entendeu? Né? Então não foi nem um favor que, você, que ele fez. É, que você... pra ele, ele fala assim, ó, já busca e busca agora. Busca putz, logo pra beber menos leite. Beber menos leite. Tá certo. E aqui? Leitinho. Ah, essa cena eu já vi, o Jean mandou pra mim. É. Seu Carlinho, acostumado a tirar leite desde criança ou não? Desde criança. É, eu tô vendo o jeito que você tá tirando leite, de quem sabe. Antigamente, meu pai, igual eu falei pra você, gostava só de leite. Ele tinha umas 20 vacas de leite, né? Tirava na média de 80 a 100 litros. Eu ajudava ele a vida inteira, foi ajudar ele quando era criança. Uhum. Até como se diz, eu pegar meus 16, 17 anos, comecei a trabalhar pra mim. Antes eu ajudava ele. Ajudava ele. É, todo serviço eu ia, ele ia fazer, eu tava junto, igual o Jean. É. Aí depois, quando dividiu as terras, aí nós... Já tinha lavoura de café e passou a plantar mais café. Agora você tá matando saudade, né, Deus? Só matando saudade. Mas depois assim pro gasto. Quantos anos você tirou leite? Eu tirei leite uns 25 anos. Nossa! É. Então você tira tipo, de olho fechado aí. É. Aqui era totalmente diferente. O ranchão grande, queimou de vaca. Era até bonito. Aí mudou tinha demais. Tinha os casinhos, né? Tudo. Aí mudou demais da conta. Agora cada um tira uma vaquinha só pro gasto. Uhum. Mudou o jeito de viver, né? Mas, graças a Deus, como se diz, ajudei ela a vida inteira. Não reclamo, porque é unido, família unida. Legal. Meu pai. Ô, seu Carlinhos, o senhor lembra qual foi o primeiro trabalho que o senhor fez de criança? Ah, o primeiro trabalho sempre foi mexer com criação de leite. É. E plantar milho, tratar. Tratava muito com cana, lapier. Sei. Então tinha picadeira. Antigamente não fazia silo, né? Uhum. Era só picar. Picar o capim. É. Era o dia inteiro mexendo com isso. A casa que vocês moravam já era de tijolo? Já era tijolo. A casa era pra baixo. Aqui. Tinha tijolo. Banheiro tudo? Tinha. Era normal. Casa assim, normal. É. Mais velha, coisa antiga, mas de assoalho. Tinha de tudo, né? Uma casa alta, de assoalho. Fogão a lenha tinha? Tinha fogão a lenha. Tinha. É. Nunca aqui na roça, eu mudei pra cidade, eu tinha 15 anos, porque aí no caso ia precisar estudar à noite, sabe? Ah. E a minha tinha uma irmã menor, que aí não tinha como ir e voltar todo dia, não tinha ninguém pra levar. Então vieram morar aqui. Aí morei aqui até os 15 anos, aí ele mudou pra cidade pra me estudar à noite. E vinha trabalhar todo dia. 5h30, 6h, meu pai tava levantando pra nós vir trabalhar. Legal. E o senhor também não quis fazer faculdade, nada? Eu fiz até a 8ª série, passei um ano sem estudar para descansar um pouco e voltei no primeiro colegial, mas era muito corrido, sabe? É. É tipo assim, a aula terminava 11 horas da noite, meia-noite que ia dormir, 5 horas. 5 horas acordar. Aí, como se diz, eu vi que o futuro era ficar na roça. Que não, e agora que eu entendi, tá o pai e tá o filho, né? Ô, Jean, mas você não vai tirar leite, não? Eu pensei que era você que ia tirar leite. Eu gosto de tirar, mas meu pai... Ele pula na frente. Ele pula na frente. É. Ele vem e já... Parece que ele gosta de fazer aquilo ali. Uhum. Aí cada um já tem aquele ritmo. Um marra o bezerro, o outro trata, o outro tira. E o outro fica olhando. O outro fica olhando. Solta a vaca, tem as duas novilhas ali. E no dia a dia nosso é assim, porque é corrido. É. Vem na hora do almoço, quando tá trabalhando na construção. Enquanto tá no café também é coisa rápida, aí sobra o tempo mais à tarde. Aí eu venho mais pra tranquilizar, olhar o gado. Eu trabalho mais. Descansar um tranquilo. Pouco, olhar. Agora, quando tá tirando, é mais corrido um pouquinho. Legal. Ô, dona Júcia, eu não sei o seu nome. Meu nome é Juscelina. Juscelina? É, mas todos me chamam de Jussi. Jussi, é, então. Fica mais fácil, né, Chico? Fica mais fácil, Juscelina fica. É muito comprido. Então, a senhora estava me falando que a senhora também nasceu na roça, vivia na roça. Até eu me casar, eu morava na roça. É, então, eu não sei se eu vou entrevistar a senhora aqui, uhum. Porque tem esse leite que tem que voltar para casa. Eu não sei não, se... Mas...
Não tem problema ficar aí no latão? Não. Então eu posso conversar com a mãe, tudo bem? Beleza? Mas vou falar pra senhora sentar num lugarzinho gostoso, vamos lá, né? É legal, né? É. Ah. Aí, olha lá, pronto. Vamos sentar ali, isso. Claridade, tá, né? É, não sei, vamos ver. Mais bonito? Se... mais bonito? Aqui pode soltar. Tá perto da Toyota? Pode soltar, pode soltar. Tem um remoneiro lá, sentar lá perto. Não, mas aqui o lugar é legal, Carlinhos. Você que sabe, mas se quiser conversar lá em casa também, Jus? Não, aqui tem que ser aqui. O Chico gosta lá na cidade, não. É outra coisa, né, é outro Chico? Mundo. Vamos lá. Achar um lugarzinho? Vamos achar um lugar. Vamos ver ele soltando. E se chover, a gente vem pra casa, pra dentro. É, com certeza. Aqui na vaca, aqui pronto. Pode estar, belezinha, pode soltar. Vamos achar, Jus. Jean, você que sabe onde que é o lugar legal aqui? Espera aí. Vamos achar um lugar. Tem que sentar? Não, melhor sentado. Pra mim é melhor aqui sentado. Aqui é melhor? É, pode sentar aí. E aí eu sento aí. Aqui também, é. Te dou uma arrumadinha. Você conta da tua história, do cafundó, tudo lá, você trabalhou lá, Ó, o diretor querendo dirigir o filme, né? Eu que tô filmando, só que entrevistado e ele tá querendo falar que vai falar, né? Soltando ela pra ver se ela. Ah, tá bom. Pra ver se relaxa. Tá bom, vai cuidar sua vida lá. Ô, dona Jússi, fala. Oba. O seu nome completo, como que é? Meu nome é Juscelina, tem que ser completo mesmo? Não, se a senhora não quiser falar, não precisa, se tiver algum problema. Juscelina Amaral. Amaral. É. Legal. Dona Juscelina nasceu em que lugar? Lá no bairro Cafundó. E no município de Campestre? É, município de Campestre. Uhum. 33 quilômetros daqui. Uhum. É um lugar bastante distante, mas tem bastante vizinho lá. Lugar até gostoso. Pode falar a idade? Pode. Tem problema? Sem problema, Chico. Quantos anos ela tem? 54. 54. 54 anos. Eu me casei com 22 anos, então até nessa idade eu morava lá. Meu pai mexia com lavoura de fumo. Era o forte? É. Tinha outras coisas, mas o fumo era o forte. O fumo era o forte. Aí mexia com gado também, né? Mas a gente ficava instalando fumo até meia-noite, sabe? É, naquele tempo, né, não tinha luz elétrica, tinha só lamparina. Era no tempo da lamparina, viu, Chico? A casa de vocês que a gente casa de pau a pique. Casa de pau a pique. Eu nasci em casa de pau a pique. Parteira, foi. Nasceu de parteira. Parteira. Inclusive a parteira, que é minha madrinha de batizado. Uhum. Sabe? Acontece muito isso, é, né? Tenho 9 irmãos, todos, não, só um, o caçula que minha mãe teve aqui na cidade. Teve na cidade. Mas o mais foram todos lá na roça, com parteira. A senhora das primeiras, das últimas? Estou no sétimo lugar, na sétimo. Verdade. Uhum. Então a senhora não viu nascer, só viu dois nascer, né? Eu me lembro de alguns lá, da minha irmã, lembro sim, uhum. do meu irmão caçula que... nasceu aqui na cidade. Eu estou perguntando por causa do... quero saber se a mãe fazia resguardo, fazia dieta. Fazia tudo. Fazia. Tinha que fazer, né? É. Porque senão complicava. E o umbigo? A senhora lembra o que, que a mãe fez com o umbigo? Eu lembro sim. É, dava para vaca comer. É? Dava para vaca comer. Uau. Colocava no rastoio. Sei. E dava para vaca. Oh. Ou enterrava também no pé da roseira. Uhum. Se fosse mulher... Ah, eu não me lembro se era assim, mas eu lembro que... É o que eu ouvi dizer assim, em terra tá. No pé de uma árvore de flor, se for mulher, para dar bonita. E no morão da porteira, se for homem, para dar trabalhador. Ah. É, essa que é a história. Essa é nova para mim, Chico. Não, mas que dá para vaca comer também é nova. Dava. Nunca ouvi falar isso aí também. Dava sim. Que interessante. Ah, para ter um lugarzinho assim, para poder dar fim, né? Uhum. Pra pôr. Dona Júcia, vamos falar da casa mais. O que, que a senhora lembra dessa casa? O chão então, da casa? O chão da casa era um cimento vermelho. E na cozinha. Lá pra dentro, assim, na sala, quartos, era assoalho. De tábua? De tábua. Então era oco, fazia barulho. Pá, fazia pá. Barulho. Uhum. Refletia lá no porão, onde a gente mexia com fumo. Ah, sabe? Mexia embaixo. Mexia embaixo, era um porão. Aham. Uhum. A gente ficava lá dentro desse porão mexendo com fumo até meia-noite. Depois subia para cima para tomar banho de bacia. Legal. E nesse porão, para dar altura, era pedra ou era coluna? Era pedra. Era pedra. Só pedra. Uhum. Eu me lembro que era pedra. E, ali, e o fumo ficava ali, aqueles rolos de fumo que tinha que virar? Tudo lá dentro do tudo porão. Lá. Uhum. O senhor lá lembra o nome das ferramentas que usava para enrolar? Tinha... Ai, como chamava aquilo? Lá em São Paulo tem Bacamarte. Não, esses nomes. Não é esse nome. Não. É outro nome.
Ai, eu esqueci, Chico, mas se a senhora lembrar, a senhora fala. Tá, se eu lembrar, eu te falo. Vamos voltar pra casa, então. O cobertura da casa, que jeito era? Era telha mesmo. Telha comum? Comum. Tá, casa antiga, né? Casa antiga. Oh. Uma virada pra cima, outra virada pra baixo, é essa? É aquela, essa. Aquela telha. Legal. Oh, o que vocês comiam, dona Jússi? Ah, sempre tinha frango, né? Meu pai criava muito frango, porco, verdura, tinha horta, né? Essas coisas assim. Em cima do fogão sempre tinha carne no fumeiro. Ah, delícia. Muito tinha. Bom. Bom carne demais. De lata. Saudade, tudo isso. Tudo isso. Tudo isso. Tinha. O café da manhã, o que que era? Café da manhã era broa, pau a pique, né? Você chamava de pau a pique? Pau a pique. Era embrulhado na paia do bananeira? Isso. É. Chamava pau a pique. É... Café com leite? Bolo de fubá, café com leite. Essas coisas. E açúcar? Bolinho de chuva. Bolinho de chuva. E açúcar, o que que era? Açúcar é açúcar normal. Branco? Branco. Não era aquele açúcar amarelo? Não. Tá. Era açúcar branco. Uhum. E aí, no almoço, vocês comiam arroz com feijão, comiam verdura? Às vezes, porque meu pai tinha que trazer para a cidade para limpar o arroz. E ah, então vocês não mexiam só com fumo? Tinha meu pai plantava arroz também. É. É, quando faltava o arroz, aí socava no pilão, né? É. Então, mas ele trazia uma carga grande, quando trazia, tinha bastante. Mas quando faltava, poder, vocês... Aí tinha que dar um jeito. No pilão mesmo. No pilão. Aí tinha que dar um jeito, né? Pra não faltar. E quando não tinha o arroz, a minha mãe fazia canjiquinha. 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 E quebrava o milho como? É... Tinha moinho? No pilão também. Pilão também. É. Tá certo. O povo lá em São Paulo tem um folclore que mineiro, a única verdura que come é couve. Ah. Você confirma ou não? Confirmo, Chico. Confirma. É couve. É couve. É couve. Couve não falta. Não, de jeito nenhum. É uma coisa assim, os primeiros da horta é a couve. Primeiro da horta aí é a couve. Aí depois é alface, as outras coisas. Né, depois Chico? É as outras. Mas a verdade. Couve vocês comiam, costumava comer crua também, não? Crua não. Minha mãe sempre fazia ela refogadinha. Refogadinha. Na banha, né? De porco. Na, né? Banha de porco. Era muito gostoso. Dava um saudade. Susto só na couve? É, dava só um susto. Dava só um susto. E boa. E aquelas plantas que eu sempre pergunto para a turma, que é o caruru, a serralha, a taioba, a cambuquira? Eu me lembro da serralha. Serralha. Só. Minha mãe fazia serralha. Para as outras plantas, não. Cambuquira, cambuquira também, a minha mãe fazia. É. É, era muito gostoso, muito bom. A senhora ajudava a mãe na cozinha, não? Ajudava muito. É. Esse ajudava, era o seu serviço? Ou tinha outro? Era o meu serviço. Sempre... Dava um jeito, né, assim, de ajudar ela, porque era muita coisa, né? Uhum. Tinha muitos irmãos. Muitos irmãos. Pra cuidar, ajudar a cuidar, né, Chico? É. Não, pra ajudar a cuidar... Nove filhos, né? É, mas então... a senhora tinha que cuidar só de dois, no caso, é, né? É, foi uma mão boa. Não. Apanhava café, meu pai tinha uma lavourinha de café também, Chico. Ah, tinha, agora tá. Que eu tô me lembrando. Mas então tinha ajudava porto, a apanhar café, mexia com fumo, meu pai plantava arroz. Feijão, meu pai plantava. Era tudo colhido lá. Abóbora de certo também. É, tinha muita abóbora. Milho, meu pai plantava. É. Mas vocês tinham engenho, o moinho, monjolo? Deixa eu ver como que era mesmo no milho. Engenho não devia ter porque vocês usavam açúcar branco. Meu, né? Pai, para tirar a roça de milho da roça, era com carro de boi. Aí chegava, era despejava, dele? Era do meu avô. Ah. Era do pai dele. Aí despejava que carro de milho na porta do paiol. Quem que guardava o milho? Sobrava pra mim, né, Chico? Eu, minha irmã. Pra descarregar. Pra descarregar. Aí guardava dentro do paiol. Mas como vocês faziam? E tinha muita abóbora junto. Muita abóbora. Tinha muita abóbora junto que vinha. Vocês pegavam assim de uns poucos de espiga e ia jogando dentro do paiol? Enchia dentro de um balaio. Um balainho. E jogava lá dentro. Ah. Aí terminava, olhava lá na frente, lá vinha meu pai de novo. O carro cheio de terminou de, e já tava chegando com outro. Tava chegando com o outro de novo. Não, mas ele descarregava no chão? É, no chão. Ah, e aí vocês iam colocando o paiol. Ia, eu e minha irmã. A gente colocava dentro do paiol. Tá certo, que legal. Bom demais. Uma outra coisa que o pessoal de São Paulo fala de Minas também, é que aqui o povo come com farinha de milho, né? Vocês comiam também? Comia. Tinha farinha. Sempre farinha de milho? Ah, sempre teve. Mas não eram vocês que faziam, de jeito? Não, a farinha não. Não sempre era. Meu pai comprava. Era bom demais com leite, né, Chico? É delícia. Então, vocês tomavam isso café da manhã, esqueceu de falar, né? Também, verdade, não é tanta coisa. Como esqueceu da farinha de milho? Você sabe que essa farinha de milho, você fala pro pessoal mais do norte, eles não conhecem, não. Ah, não? Não, eles perguntam o que é isso, eles pensam que é fubá, pra gente é o normal, é.
Porque nós, o fubá é o fininho, uhum, e a farinha de milho é processada, né? Sim. E eles não conhecem, não. E a roupa dos seis, que jeito que era, dona Júcia? A roupa, deixa eu ver. Sempre era assim, ó. É, de uma irmã passava para outra e ia ficando, né? Então era tudo muito simples, tudo muito, sabe? É, sapato? Mal tinha. Mal tinha. A minha mãe fazia uns vestidinhos, sapato. Sempre teve. Sempre teve? Sempre teve. Quanto a isso, usei o conga. Conguinha. O conguinha que escorrega. É. Não parava em cima. Já usei isso aí também. Já usou, xe? Já, usava também. Era divertido. Que ficava chute. Em pé, de repente, uma escorregava. E a senhora foi na escola? Fui, graças a Deus. Lá tinha a escola, lá. Dentro da fazenda de vocês? Era lá. E os alunos iam lá para estudar? Ia tantas crianças de longe, uhum, para essa escola. Sei. Não tinha muita escola por perto, era só essa, né? Uhum. Ah, sempre frequentava, sim. A senhora gostava da escola, não? Um pouco, Chico, eu vou ser sincero. É isso que eu espero das pessoas, que sejam. Não gostava sincero. Muito, não, mas fui. Sempre ia, nossa. Ia. Não faltava, não. A senhora preferia, então, ficar trabalhando que ir para a escola? Não, eu gostava até que de estudar, sabe? Mas aí chegava em casa, como meu pai mexia com a lavoura de fumo, já tinha que pegar firme, né? Uhum. Depois das aulas. Tinha que pegar firme, ajudar. E na enxada? Era em família. E na enxada a senhora trabalhou também, não? Não, na enxada, lá na roça, não. Não? Não. Mas era panha de café mesmo, de café. Que eu ajudei muito meu pai, e a lavoura de fumo, né? Uhum. Isso aí eu ajudei. Catava batata também. Batata era doce? Batata doce, batata... Batata comum. Batata, né? Comum também? É. Então, nessa idade, né? O que a senhora imaginava que a sua vida ia ser para frente? Ah, sempre a gente pensava, assim... Gostaria muito de um futuro melhor, lógico, né, Chico? Era uma vida bastante sofrida na roça. É. Mas aí depois me casei e as coisas mudou, né? Uhum. Mas a senhora tomou queria um futuro rumo. Melhor, o que, que seria, assim... É isso que a senhora está vivendo hoje? Eu acredito que sim. É. Hoje eu não tenho o que cramar, tá bom. Uhum. Graças a Deus, tá bom. Tá certo. E rádio, televisão? É, aquele radinho. Ouvia muito o Zebete, viu, Chico? Ah. Cedinho. Tinha aquele rádio, nossa, adorava. E quando? Porque era pilha. Uhum. Porque lá não tinha força, né, energia. Aí, quando acabava a pilha, sufoco. A gente colocava na chapa do fogão a lenha. Pra dar uma esquentada. Na pilha? É, pra pôr no rádio. E funcionava? Funcionava, aí dava um som, Chico. É. Interessante. Diz que dava uma dava vida uma mais longa, boa. Né? É. Dava. Ah, é, era muito bom. E vocês não cantavam naquele tempo? Não, eu acredito que... Meu pai tocava violão. Ah, olha meu pai só. É verdade. Tem coisa que a gente esquece. É. Meu pai gostava muito de violão. Meu pai catava o violão e ia lá fora, na área, fazer o sonzinho dele lá. E meu pai adorava. O que, ele cantava, você lembra? Não, cantar, é só tocava. Tocava? É. Mas que tipo de música? Ai... Música na igreja, né? Música... É, verdade. Música eu tocava igreja. Na igreja. É. É isso mesmo. A senhora tá nervosa? Não. Não, porque tá esquecendo tudo, eles que estão lembrando. É verdade. Que... Às vezes pinta um branco, né? Tá bom. Às vezes pinta um branco. Eles estão ajudando-me a lembrar. É. E as brincadeiras naquele tempo? Então, Chico, as brincadeiras lá na roça eram muito divertidas, né? A gente brincava muito com casca de coqueiro, colocava lá em cima do morro lá e ia descendo, sabe? Era a coisa mais boa. Ficava brincando de pega-pega em volta do andaime de fumo. Ah. É, era divertido demais. O andaime de secar, né? O fumo. É, a gente ficava brincando de pega-pega em volta. Cair um pouco do fumo no chão, que lá pra gente era tudo diversão, né? Ô dona Júcia, então parece que a vida de vocês era bem tranquila, porque eu, quando, às vezes que eu pergunto pra turma da roça, que vocês brincavam? Ele fala assim, e sobrava tempo pra brincar? Ah, não. Pra vocês sobrava bastante? Sobrava sempre, sobrava sim. Então as brincadeiras eram essas, né? Ah, peraí, essa, mas você só falou só correr em volta do andaime. Então, o que mais que a gente brincava? E a canoa da... De amarelinha. Amarelinha. Né? Amarelinha. Boneca não era muito de brincar de não. Boneca, não. Boneca de sabugo, de espiga gente, de milho. Ah, de espiga de milho. Então. A de espiguinha de milho. Era muito gostoso, divertido. Ia lá na roça, pegava a bonequinha, trançava o cabelo da boneca e lá ficava, né? Legal. Ah, pra gente era um mundo muito colorido, Chico. Muito bom. Legal. Muito divertido. Você tem saudade desse tempo? Muita saudade.
Mas hoje está melhor? Sinto muita saudade. Hoje está melhor ou antes? Hoje está melhor, mas sempre a gente revive, né? A gente não deixa de pensar nos momentos bons da vida, né? Então, é uma coisa que a gente vai levar para o resto da vida. É uma saudade boa. É uma saudade muito boa, legal, que mexe com o coração da gente. Legal. Sabe? É isso. Como que a senhora conheceu o seu Carlinhos? A cidade mais próxima para mim lá era Campestre. Uhum. Aí eu vinha, né, Chico? Dava umas fugidas lá e vinha. Aí eu fiquei conhecendo ela ali. Então, eu sempre pergunto para as pessoas, quem que interessou em quem? Como é que foi que avisou o outro? A senhora lembra? Lembro. Eu frequentava um clube ali na cidade. Aí quem tava lá? Era o Carlinho, né? Aí começamos a dançar. Nesse dia não rolou muito, não. Dançar música lenta. Já podia dançar música lenta naquele tempo, né? Mas cada um foi pro seu lado, foi o destino mesmo. Uhum. Porque um certo dia a gente encontrou na praça. Sem querer. Aí ele chegou até a mim, veio conversar, né? É. Deu certo. Aí nós namoramos 1 ano e 3 meses e já casamos. Já tá fazendo 32 anos. 32. Mas... de uma feliz união. Então, eu não sei do seu tempo como era, né? Porque o pessoal mais antigo, eles falam que namorar nem que encostava na mão. Tinha que ficar de longe. Era os olhar. Não, no meu tempo já tinha mudado. Já estava um pouco... Já podia ir na mão pegar. Podia. Teve que pedir para casar? Aham. Pedir pro pai? Pediu. É. No dia do noivado, né? Uhum. Ficamos noiva, aí ele pediu a mão em noivado. Legal. Aí meu pai, ó... Só não enrolar muito não, hein? Ah, casar logo. É, casar logo, hein? É. E vocês casaram e a senhora, vocês vieram morar onde? Em Campestre. No município mesmo, porque ele já estava morando. Na cidade mesmo, que ele já estava morando, né? Uhum. Eu esqueci de perguntar alguma coisa? Pode vir. Às vezes você comenta assim, ou fica na cidade, ou vai para... Fica na roça, ou se não vai para a cidade, né? É. A parte que ele perguntou, se geralmente as pessoas da roça ficam na roça, né? E no caso, os irmãos dele, a irmã, foram tudo embora para Campinas, sabe? Ah, moram lá. É verdade. Já tem 3 irmãs que moram em Campinas. Foi tudo para a cidade? Foi tudo. Tem um irmão só que mora lá no Cafundó. O restante tudo trabalha lá, mora na cidade, em Campinas. Sei. E o que é da roça, que gosta da roça mesmo, voltou. Morou em Campinas muito tempo e voltou até morando no Cafundó. Trabalhou uns 20 anos em Campinas. Mas só que... Ele tá lá na roça? Morava lá e o pensamento dele era na cidade. Aí hoje ele mora lá na roça, 33 quilômetros. E tem uma irmã que mora na roça também. Uhum. O bairro dela é Grotão, que chama. Ah, mas então tá... É, cada um foi... Não, mas assim, não foi todos para a cidade, não, né? Não. E os que foi, tem algum que já voltou, né? Uns já voltou. Tem uns que moravam na roça, hoje em dia moram na cidade também. Porque lá no sítio ficou difícil para ele, sabe? Uhum. Geralmente lá, no caso, não é terra de café. É terra de plantação branca só. Aí ficou difícil para eles trabalhar hoje em dia na cidade. Agora, primeira vez que eu escuto falar plantação branca. É o que não é café. Plantação branca, no caso, esses legumes, tomate, pepino, abóbora, é plantação branca. Não, porque o café dá o líquido preto, né? Aham, essa da plantação branca também não sabia, não. É geralmente conhecido como plantação branca. Olha só. Aí o que você achar? Você tá filmando? Tô filmando. O que eu achar que é ruim, eu corto. Mas não tem nada que ficou ruim, não. Ô Jean, chega aqui, vamos terminar esse vídeo que eu acho que eu vou incluir que a entrevista com sua mãe foi curtinha. Mas é a parte do terreiro, depois você grava? Ah, o terreiro? Então vamos mostrar o terreiro. Então, gente, mudamos de curso, vamos mostrar o terreiro do café. Isso aqui que é o pano de café, Chico. Ah, esse aí. É o pano, já tá velho, já tá rasgado, eu usei pra cercar o bezerro, pra não mamar na cerca na vaca. Ah, já serviu pra isso. Já serviu pra isso. Entendi, que legal. É grandão aí, que dá pra colocar debaixo dos pés de café. Um pé de ferola. Tá bonito, depois eu filmo as cenas lá. Aí a outra. Nossa. Essa aí tá mojando? Essa tá mojando. Café, Chico. É aqui que é o terreiro. Tem mais 2 ali em cima. Nossa, vocês têm vários terreiros, né? Porque tem uma hora que o negócio aperta, né? Tem uma hora que aperta, vai concretar aqui, vai concretar o outro lá em cima. Vai concretar mais? Vai. Já preparou para concretar. Esse aqui deu uma preparada nele aí, para a terra assentar. Ah, esse aqui, né? É. Aí por enquanto, deixando as vacas andar nele. Vai ser um terreiro aí, né? É.
Ô, seu Carlinho, vou perguntar uma coisa pro senhor. Eu lembro que eu ia na fazenda do meu tio, ele mexia com café. O terreiro que ele tinha era grande pra caramba. Só que era tijolo. Era tijolo. Você lembra? Lembro, já fiz isso, muito terra. Eu queria confirmar com você, ver se eu não tava. Minha memória não tava falhando. Lá na casa do meu avô tem terreiro de tijolo lá. É mais bonito, né? É bonito. É bonito. É bonito. Hoje em dia já mudou um pouquinho, né? Devia ser um tijolo bem queimado, né? É. Pra não dissolver na chuva. É, antigamente tudo que fazia parece que durava. Durava mais, né? É, que tem outro terreiro. E ele tem que ter um nível para escoar água, assim, tem, né? Tem que ter, ele tem que ter meia caída, né? Meia caída, né? Porque aí vocês botam o café no canto. E ele, a água escorre, não pode ser muito plano. Não pode ser muito plano, é. Não. Eu vou pegar a raçãozinha ali, né? Joga pro peixe. Ah, tem peixe também? Tem uns peixinhos ali. Sabe que jeito que foi? Cada hora parece uma coisa nova. Lá onde que tá o cavalo, é, que eu plantei o milho, é uma represa no fundo. Aí um dia eu peguei 12 peixinhos, tilápia. Coloquei lá em casa, já estava de noite. Falei, vou deixar no tanque aqui e amanhã cedo eu levo para a roça. Deixa a torneira pingando para fazer oxigênio. Chegou no dia cedo, a torneira tem aquela mania, você deixa aberta, ela fecha, ela vai fechando. Ah, tem uma, vai entupindo. Morreu 9, ficou 3 peixinhos. Desses 3? Eu falei, opa, eu vou levar, jogar lá. Eu falei, eu vou jogar lá no filão lá, porque... Eu falei, larga a mão, 3 só, não adianta nada, tava suja a água ali. Eu falei, opa, vou lá. Vim aqui, joguei os 3 peixinhos ali. Aí passou um tempo, né? Foi olhar, desses 3 começou a criar. Agora já tem um tanto de filhotinha, né? Estamos tratando. Eu vou pegar a ração ali pra gente jogar lá. Vamos lá ver depois. Ô seu Carlinho, quando a gente tava saindo do cafezal lá, eu vi que tinha esterco de vaca no chão. Aí eu perguntei, ué, mas anda a vaca aqui? Ele falou, não, nós joga aqui. Falei, então esqueceu de falar. É, tem um pessoal aqui que mora pra cima, na casa lá. É. Aí eles não usam. Aí sempre falam assim, quer vir pegar o esterco aqui, né? Pega a Toyota. Nossa, vai lá. Esterco dado. Não, gente, é do céu, que beleza. Esse ano, né, puxou 3 viagens de Toyota e uma de trator. Eu pensava que era das suas vacas aqui. Não, aqui é muito junta pouquinho, né? Aqui é muito pouquinho. Lá tem que ter mais criação. Aí levou 4 viagens. Que beleza, viu? Veio de Toyota e um do trator. É. Esparramou lá. Você vê a diferença quando coloca essas coisas? Ah, é muito diferente, né? É. Porque geralmente o adubo químico é 45 dias e já perdeu o efeito, né? O esterco é um pouco mais. E o esterco fica ali 6 meses fazendo o efeito, né? Sei, sei. Então sai aquela de quadra e aquilo lá é tipo assim, geralmente é o tempo 3, 4 meses fazendo efeito, né? Então é muito bom. Tá certo. E vocês, quando colocam o esterco, colocam por cima assim? É, ou por não cima. Dá uma enfiada na terra, não? Não. Coloca por cima, porque o que manda mais é de quadra dele, que desce, né? Ah, tá. Aí começa a chover, desce que é de quadra, né? Legal. Faz uma proteção. Já falamos do esterco, viu? E vem bananeira pra cima, Chico. Bananeira? É. É suas também? É. Aqui, nós estávamos lá no alto. Ah, nós estávamos no alto ali, tá. Aí desce por aqui, no lugar que nós desce. Só que esse ano ventou demais aqui um dia, aí... Caiu banana? Torceu as bananeiras tudo, agora vai ser preciso cortar o resto para rebrotar. Tá, ela tá muito junta uma da outra tá também. Tá muito junta, tá muito junta, tem que limpar. Aquilo ali é mais para proteção, para não correr muita água aqui, Chico. Ah, para segurar um pouco a água. Para segurar, então tá. Ela tá muito junta. Nossa, esse lugar dá vontade de fazer alguma coisa nele, não sei. Dá vontade aqui de sair correndo, brincar de bicicleta, não sei. É porque é grande, né? É dançar um forrozão aqui, né? O casamento do Jean, vamos fazer uma festa aqui, né? Vai ser aqui, ó. É, então. É. Minha namorada vai estar assistindo aí, ela é de Santa Rede Caldas. Ela é meio vergonhada, né? Ela tá estudando lá. Não, não era aquela que apareceu no vídeo? Ah, era irmã. A irmã, tá certo. Minha namorada tá fazendo odontologia em Alfenas. Aham. Uhum. É por isso que ela não tá aqui, ela é de Santa Rita de Caldas. Abraço aí, Júlio. E a minha pergunta agora, e se ela ganhar um trabalho lá na Bahia, por exemplo, e daí, como é que fica a história? É, aí apertou, né? Aí vocês vão ter que resolver, vai negociar, resolver, né? O que nós vamos fazer na Bahia ou o que nós vamos fazer aqui, né? Catar coco, né, Chico? Aqui é café em coco, lá é coco. Aí, Chico, é coco. Oi. Eles falam assim que quem mexe na roça não trabalha só, enraiza, sabe? Porque então, é o tipo assim, uma lavoura é muitos anos para produzir e muitos anos produzindo. Aí o que acontece? É um investimento a longo prazo, né? Não é igual um serviço na cidade. Você fala assim,
A obra terminou. A partir do mês que vem vou fazer outra coisa. É. Aqui não, é igual eu falei pra você, tem lavoura ali que tem 45 anos e você corta, ela vem de novo. Então é uma coisa que você tá na roça sem raiz ou mesmo. É. Agora no caso dele eu não sei o que vai fazer. Esse aí eu acho que é mais avurso, viu? Se aí esse coração bater, ele vai. Ele... Não, mas eu acho que é mais fácil ela vir, né? É mais fácil, né? É mais fácil ela vir. É o certo. Tá bom. Mas isso aí não tá acontecendo, né? Não, isso aí tomara que não aconteça. Dia a dia, as coisas vão mudando muito, né? Isso aí resolve na hora que tiver acontecendo, isso aí. Com certeza, né, Gil? Ah, é. Vocês fizeram um açudezinho aí, foi isso? Não tava tendo água aqui. Ah. Aí tinha época que foi pra trazer pros meus cavalos, pro gado, tinha que trazer da cidade. Vocês deram uma represada, né? Fizemos uma represa aqui. A partir disso, eu acho que até o... Aí colocou o peixe, limpou a água e nessa época você pode ver que tá minando até no terreiro. A partir que fez... Não tinha água aqui. Não tinha água aqui. Eita, e agora? Tá minando no terreiro. Agora tá minando e na época da seca, seca ali. Só que favoreceu muito. Eu acho que até o cimentado ali ajudou a refrescar o solo. Sim. Do meu ponto de vista. Pode ser. E a água fluiu porque não tinha água. Talvez se vocês fizessem uma valeta ali, né? Valetar pra tirar, porque senão vai ficar úmido. Tem um dreninho, depois você vai ver ali na frente, que a gente canou. Mas não tá suficiente, né? Um caninho muito fininho. Aí essa época aumenta. Mas na época do frio? É, na época do seca, frio. Seca, né? Aí você vê, Chico, de três aí, ó. Como que pode, né? Ainda bem que tinha de sexo diferente, né? Se fosse três machos, três fêmeas, já era, né? Não sabia o que que era, né? É tilápia ou não? É tilápia. Vocês já comeram daí? Não, porque agora é pequenininha, faz seis meses. Ah, faz 6 meses. Colocou as outras, até aí tem duas grandes. Das três eu tô vendo duas grandes. Sei. Agora essa aí é tudo filhote da outra. É ruim de ver peixe assim na água, né? A água agora choveu, tá escura, né? É. Só quando é aquelas carpas coloridas aí fica mais fácil. Enxerga bem, né? É. Acho que a gente tá com muita fome não também, né? As cariscas, fica meio arisca. Tá arisca, né? Tá escutando. Um monte de trator, né, vem? A vida lá de cima é por causa do reflexo. Tá bom. Vergonha. Vergonha? Aqui tem um aterro que a gente vai fazer. Ali pra cima? Ah, ali em cima, né? É. Essa terra tem umas manchas claras e outras escuras, né? É, é assim mesmo? Aqui é a terra mais é preta. E lá pra cima ela é mais... É mais vermelha. É mais vermelha, né? É. Essa aqui é a terra que desceu, né? É. De matéria orgânica. Fala que a terra preta é mais forte, né? É sempre a impressão que dá pra gente, né? É. Que a terra preta é mais forte. Então. Ô, gente, vamos acabar de novo o vídeo, então? Nós já tivemos um fim, agora vou fazer outro fim. Então eu quero agradecer a vocês pelo prazer de poder entrevistá-los. Eu acho muito gostoso quando a gente entrevista pessoas que gostam de falar e que gostam de compartilhar a experiência de vida. É isso aí. Então, obrigado. Eu acho que vai ajudar muita gente o que vocês falaram. A gente agradece, Chico, por ter vindo aqui e mostrado o nosso lugarzinho de trabalho, onde que a gente vive, o passatempo da gente, porque o trabalho a gente é o passatempo. A gente trabalha porque está gostando, não é? Você tem que fazer por amor do que nós faz. Mexe com a planta, mexe com o animal, mexe com o cavalo. E começando com o peixinho aqui e divertir a vida, né? Ser feliz, vamos dizer assim. Legal. O Jean quer fazer um canal, não fez ainda, né? É. Vamos ver o que nós aprontamos pra isso aí. Vamos ver o que nós aprontamos aí. Mas já tem nome o canal ou não? Ainda não. Ainda não. Estudando o nome da família, como que vai fazer. Tá, então logo que você fizer, a gente dá um jeito de divulgar o seu canal, porque eu tenho certeza que vai passar coisa boa. Sim, sim. Tá bom? Então tá bom, gente. É isso. Vocês querem falar alguma coisa mais? Obrigada, Chico, por tudo. Só tenho que agradecer. É, obrigado. Gratidão é mútua. Isso. Legal. Valeu.